pessoal, está começando mais um programa Zeppelin, o programa de TV do curso de Publicidade e Propaganda da Anhanguera Unidep. E nessa edição você confere uma entrevista com César Crivelente e Paulo Zacarias da agência Remate, que vão falar sobre a realização da campanha do vestibular 2011. Marcos Mendes e Neuza Viegas, da Plus Vídeo, falam como foi feita a produção do filme comercial dessa campanha. Vocês também verão os premiados do FUA 2010. E no quadro Galeria Zeppelin, a cantora Jane fala sobre sua carreira e a gravação do clipe Anything I Do For You, em parceria com a Macarena Vídeo. Feita a campanha de vestibular 2011 da Universidade Anhanguera Unidep. Nossa repórter Stephanie Brites visitou a agência Remate e a produtora Plus Vídeo para contar todo o processo para vocês. Aqui até a Remate Marketing e Propaganda para mostrar para você que assiste ao Zeppelin como foi feita a campanha do vestibular 2011 da Anhanguera Unidep. Vamos lá conhecer a agência? Salve pessoal do Zeppelin, o entrevistado de hoje é o César Crivelente, diretor de atendimento da Remate Marketing e Propaganda. Vocês já assistiram o making of do VT de vestibular da Anhanguera Unidep e a gente veio até aqui para mostrar de onde partiu tudo isso. Olá, tudo bom, César? Tudo bem. César, explica pra gente como é que foi vencer para poder administrar, né, a conta da Anhanguera Unidep e como é que surgiu a ideia de fazer aquele VT. Para a gente foi importante essa conquista desta conta, porque é um cliente de peso do mercado e que havia saído do mercado para fora, e a gente conseguiu, participando de uma licitação, de uma concorrência entre três agências locais e uma agência nacional, conquistar a conta para nós através da estratégia e da campanha que foi apresentada para eles. Nós procuramos trabalhar uma campanha voltada para o público jovem, com cor bem colorida, para pegar, atingir esse público de pré-vestibular, que é a faixa etária aí dos 17 aos 25 anos. Né? Explica para a gente como é que funciona a concorrência para você conquistar uma conta. O cliente convoca as agências, ou por convite, ou por licitação, ou da forma que ele escolhe, elabora um briefing único e entrega para as agências convidadas a participar da licitação. E cada um sai com esse briefing para discutir dentro da agência a estratégia que vai ser armada, e cada um apresenta a sua proposta de trabalho para a campanha. No nosso caso, nós não apresentamos somente uma campanha do que a gente chama de básico, né, que é a mídia eletrônica, material impresso. A gente se preocupou com todo o material, inclusive com no mídia e muito apoio de internet, porque é uma campanha voltada para o jovem, então é um público que consome muito internet, então a gente procurou as mídias sociais. Então tem uma estratégia bem ampla e também uma estratégia de ações de rua para ir buscar esse público jovem aonde ele frequenta. Agora eu vou conversar com o Paulo Zacarias, que é o executivo de contas aqui da Remate. Olá, Paulo, tudo bom? Oi, tudo bem. Paulo, explica pra gente o que faz um executivo de contas. Tá, o executivo de contas, atendimento, como a gente costuma dizer, trabalha diretamente no cliente. Ele é aquilo que a gente já vem ouvindo dentro da faculdade, que é o cliente, é a gente dentro do cliente, é a agência, e a agência dentro do cliente. Então a gente trabalha mais ou menos assim.
Sempre a gente está no meio das coisas, sempre a gente recebe as informações da agência e leva para o cliente, e do cliente para dentro da agência. Normalmente a gente tem uns desgastes entre agência e cliente, mas sempre fica parado no atendimento. O atendimento normalmente ele tem que tomar conta dos egos, tanto do cliente quanto até do próprio povo de criação, povo de produção, mais ou menos assim. Atendimento não tem hora, não tem momento, não tem. Ele tem que trabalhar, fazer as coisas dele, e você tem que atender primeiro o cliente. Então, assim, meu telefone não para, a Fabiana lá da Unideias liga o tempo todo pra gente, mas é uma coisa que a gente gosta de fazer, é uma coisa que se a gente não gostasse de fazer, a gente não deixaria de almoçar, fazer aquela coisa toda. Mas é mais ou menos por aí. É a tal da disponibilidade fazendo diferencial no mercado. Totalmente, 100% disponível pro cliente. Ok, obrigada, Paulo. Agora a gente vai continuar conhecendo a Remate.